Os benefícios do Ora Pro Nobis para a saúde. Benefícios. 1. Ora Pro Nobis tem alto teor de proteínas, funcionando como substituta da carne. 2. É fonte de fibras, sendo importante para a saúde do sistema digestivo. 3. Planta tem propriedades detox, anti-inflamatórias e cicatrizantes. 4. Fortalece a imunidade, pois é fonte de vitaminas A, C e do complexo B5. Ora Pro Nobis é fonte de cálcio, ferro e fósforo. Como usar Ora Pro Nobis no dia a dia? Muito usada na culinária mineira, a Ora Pro Nobis é indicada para o preparo de saladas, omeletes, risotos, smoothies, sucos e chás. Outra dica interessante é desidratar e triturar as folhas para fazer uma espécie de farinha nutritiva. Esse ingrediente pode ser usado no preparo de massas e bolos. Poder de cura. Agora você entende o porquê de a Ora Pro Nobis ser conhecida como a planta da cura. Ela é anti-inflamatória, ajuda na cicatrização, previne tumores e ainda auxilia na cura de feridas. Segue para mais conteúdo como esse.